Aí pessoal, minha máquina tava fraquinha, ó. Tá velhinha ela, né? A máquina tá velhinha, mas a bichinha é muito boa. Aí, ó. Bichinha da Hidromar. Aí vi na OLX o reparo lá, né? A 4X procurei. Aí troquei o reparo, meus amigos. Ó. Aí, ó. Tem que trocar umas coisinhas ainda, as conexão que eu vou comprar ainda. Mas aí, ó. Olha a pressão da bichinha agora, pô. Ó. Olha isso. Aí a pressão. De volta à vida dela. Vida nova. Ó. Olha isso. Vazamentozinho, ó. Olha aí que maravilha. Aí. Pressão boa demais. Repara aí, ó. Troquei só o reparo da bichinha, ó. As molinhas. Vou trocar o bico, vou trocar a mangueira aos pouquinhos, nossas condições, né? Aí, ó. Bichinha aí, ó. Pressão de volta. Tá com vida. Abre, segura aqui, mano. Tá mexendo ali sem que é pra mexer, intrometido. Olha lá, ó, gente. Olha esse leque aí, ó. Olha a pressão desse leque. Ó. Alcina. Opa aí. Olha que tá indo. Ó, gente. Vai limpar a rua. Filma aí, mano. Pressão da bichinha.